Era mais fácil quando criança. Atalho para descer.
hora de ver o Karst e comprar uma armadilheira. Não tem ninguém por perto. Me parece seguro. Aposto que ele vai estar me esperando. Lá está ele. Parece nervoso. Ora, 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 uma exilada na minha porta. Mãe de todos, proteja-me. Não sei como me viu, do jeito que fica olhando pra todos os lados pra garantir que ninguém tá vendo. Cuidado aí, vai dar torcicolo. Sempre arrumo dor de cabeça quando você aparece, garota, de um jeito ou de outro. Algum motivo pra você estar tão ranzinza hoje? Quando terminar a aprovação e se tornar uma valente, vai lidar com comerciantes em Coração da Mãe. Talvez eu não goste de perder clientes. Vendedores que não violam a lei vendendo para exilados, você diz? Isso mesmo. Nossos dias de crime ficarão no passado, desde que não diga nada. Está preocupado que eu conte para alguém que você vende para exilados? Não acho que você seja do tipo que fala, mas nunca se sabe. Pois não se preocupe. O segredo está seguro comigo. Foi o que eu imaginei. Mas é sempre bom confirmar. A única pessoa que sabe do nosso comércio é o Rost. É, bem, ele não pode me entregar, mesmo se ele quisesse. Tipo de homem que segue a lei, aquele Rost. Eu não sei como você aguenta. Você não sabe mesmo por que ele foi exilado? Eu já disse não. Acho que ninguém sabe o que ele fez, mas deve ter sido sério, porque a pena dele é pra sempre. Por que você se arrisca, negociando com exilados? Toda vez me pergunta. Se é uma grande conversa que você procura, deu fora. É porque você já foi um, não é? É. Fui pego xeretando em uma das ruínas de metal bem além do enlace. As matriarcas me condenaram e me deram 5 anos. O que você viu nas ruínas? Nada que me fizesse sentido. Depois do banimento, tentei viver de novo no coração da mãe. Todos que conhecia tinham se mudado e o lugar estava cheio de gente para todo lado que olhava. Eu prefiro ficar aqui. Na minha última visita, tinha uma armadilheira disponível para vender. Ainda tem? Eu tenho, mas teria que me trazer uma lente de catador. O que posso dizer? Armas especiais não são baratas. Ah, mas eu pago. Derrubei um catador esses dias. E tirei a lente dele em perfeitas condições. Eu vou decidir isso. Me mostre.
Agora que você conseguiu uma armadilheira, vai praticar com ela em outro lugar, combinado? Minha vida já é bem empolgante sem um monte de armadilha de cabo elétrico pra tropeçar. Sério, quase me enganou. Então, isso é tudo? Vai estar aqui depois, caso eu queira fazer outro negócio? Eu estarei aqui. Como sempre, traga minhas peças que conseguir caçando as máquinas por aí. Quanto melhores as peças, mais racos eu pago. Recomendo que dê uma boa olhada no meu inventário, porém. Quem sabe, talvez eu tenha algo que possa te dar uma vantagem na aprovação. Acho que por hoje é só isso. Certo. Boa sorte na aprovação. Mãe de todos te abençoe e coisa e tal. Já tenho o que preciso. Hora de encontrar o Rost no Portão Norte.
ajudar. Não disse nada. Um de todos, faça ir embora. Que bom que sou odiada, senão teria que falar com esses idiotas. Nós temos que seguir as regras da tribo, certo? Para nos proteger. Eu não tô dizendo que concordo, mas é contra a lei falar com os exilados. Eu queria que a exilada fosse encher outra pessoa. Isso limpa o gosto de metal. O que a exilada vai aprontar? Mãe de todos, me proteja! Por que ela tá falando comigo? Ela sabe que eu não tenho permissão. Não diz olá, você não tem permissão. Eu só quero seguir com o meu dia. Mãe de todos, me proteja.
desesqueça dela. Aqui deve ser o berço da mãe.
O rastro acaba aqui. Deve ter cruzado o rio. Melhor eu procurar do outro lado. Essa neve vai atrapalhar a visão. Isso. Hora de pegar a lança.
seria fascinante. Pena que sou eu que estava procurando. Vai lá cuidar da sua vida. Por tê-la de volta.
guardado pra depois. Vai ficar comigo. Lá vamos nós de novo. Boa para um remédio antigo. Mãe de todos, seja louvada. Eloy voltou com a lança. Primeiro você traz a Arana para mim e agora você traz a lança. Quando eu te chamei na primeira vez, eu não pensei que você fosse falar comigo. Ainda bem que falou. Eu também. Mal acredito que você pegou a lança. Sua mãe sabia como fazê-las. A qualidade é excepcional. Nunca serei o artesão que ela era, mas ela me ensinou alguns truques.
Será um prazer dar uma olhada na sua lança. Obrigada. Ela devia ser muito especial. Sinto muito por sua perda.